parece que Giovanna gritou. Parece. Madonna, vamos ver o que é, então. Ai, corre, Leonor, corre. Giovanna! Giovanna! O que aconteceu com a minha filha? Giovanna, por que está gritando? Giovanna! Giovanna! Giovanna, por que você gritou, filha? O que aconteceu, filha? O que houve, filha? O que aconteceu? Giovanna, bambina, fala. Leonor, as faixas. Perdi, Giovanna. O que você fez, filha? O que você fez, pelo amor de Deus? Giovanna, o que você fez? Ma... O meu... Deixa eu ver. Não, filha. Não. Mas, filha. Deixa eu ver, filha, por favor. Não. Giovanna. Eu vou ficar assim pra sempre. Não, filha. Pra sempre. Não, filha, não. Deixa eu ver. Deixa eu ver, filha. Filha, mostra. Giovanna. Meu amor, Giovanna. Salvatore, chame o médico. Sim, eu chamo. Mas o Alfredo não vai querer casar comigo.